Muito boa noite para você, seu é Ligados na LNF, o programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera. Peço licença para entrar aí no seu YouTube, para entrar no seu celular, na TV da sua casa, sei lá, da onde você tá. O importante é que você tá com a gente. Então já aciona todos os sininhos possíveis, já vai deixando o like, comentário, manda pros amigos, para lista de transmissão a galera do Furt ligados na LNF tá começando e tá com ele, o craque. Meu camisa 10, meu parceirão, Paulinho Japonês, muito boa noite, irmãozão. Muito boa noite, Mauro, e galera, muito boa noite a todos, né? Mais um ligados na LNF, não tiver a rodada, né, nessa, nessa semana, mas temos novidades no programa, né? Programa especial, conforme prometido na semana passada, não vou falar ainda, eu vou ficar fazendo aquele isso. suspense, sabe? Aquele, não sai daí, para, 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 <laughs> Vamos começar falando Segura de camisetas? É, vamos, tem, tem uma camiseta nova no nosso vestiário, é isso, Brasil? Só o minha, é, vamos lá. mas a, o, o, os nossos cabides hoje estão pesados, estão né? Pesados. Só campeão de liga aqui, ó. Temos lá a tetracampeã, Jaraguá, né, com quatro títulos. O, na sequência, né, o pato bicampeão 2018-2019. A novidade da a rodada. Novidade, né, da a novidade da rodada. Do pato. A pentacampeã, né, a maior vencedora, a CBF. E o Jack, né? campeão em 2017. Então, hoje o nosso cabide está pesado, nosso só campeões cabide. de Liga Nacional. Sabe quem está pesado também? Vou falar para cá. ó A bronca está pesada, hein? Tá Alô! É, ó, é verdade, Magnus, hein? Campo Mourão, Corinthians. Foz, São José, Santo André, cadê vocês aqui no nosso vestiário? Tô cobrando ao vivo aqui, hein? Tô cobrando em, em eu ia falar em rede nacional, mas é mundial, porque o YouTube, quem tá na <laughs> Rússia lá pode assistir o Ligados na LNF. Queremos a camisa de vocês, gente, me ajuda a te ajudar. Blumenau, Tubarão, se a gente for nomear tudo aqui, Taubaté. Tá faltando, tá, tá, faltando. tá faltando gente aqui, viu? Semana que vem eu quero quatro camisas novas, Boa. tá? Senão a bronca vai ser maior ainda. Toma. Por favor, meu guerreiro, Obrigado. pode voltar ali para sua a sua posição, porque hoje tem convidado especial no ligados na LNF, mas para chamar esse convidado, vamos de vídeo de apresentação. O jogador cara é assim, Paulinho. Bora. Olha aí, jogador caro, hein, seu João Tofa? Muito boa noite para você, meu amigo. Seja bem-vindo ao Ligados na LNF. Boa noite, meus amigos. Olha, que prazer estar aqui. Assisto o programa. Paulinho com Maurinho. Foi com Paulinho aí é que meu tio já, já conhece ele bem. Então, eu já sou um fã de, de longa data. Então, é um prazer estar aqui. Pô, Paulinho, gostei da apresentação. Você vê, né? O Jogador cara que... caro, né? Jogador, Jogador caro. Aí é outra moral, pegada. time grande, tá maluco, segura, hein? <laughs> Exatamente. Boa noite, João Tofa. Prazer também estar falando com você. Primeiramente, já vou desejando para você toda a sorte do mundo, né? Porque essa, essa caminhada ela é, é luta, hein? É luta, hein, Maurício? Então, assim, muito boa sorte para você. E eu posso fazer a primeira pergunta já, Claro? Claro, porque... não, aqui é tudo nosso, tudo nosso, nada deles. Vamos lá. Bora. E assim, né? É, já de cara, né? Queria saber como que foi isso para você, né? Se, estando na BB, que é uma equipe muito tradicional de São Paulo, mas né, dando um salto né, para o Magnus, que trabalha muito bem a parte de mídias sociais, é uma equipe que está sempre chegando nos campeonatos. Como que foi essa mudança, né? essa, esse, essa, esse salto né, grande na carreira para você? Como você está se sentindo? Fala Paulinho, então, é, para quem não sabe, eu joguei o Estadual Sub-20 ano passado pela ABB, que é, como você falou, um time muito tradicional. E era, por exemplo, um padrão de jogo que eu particularmente gosto muito, que é um, enfim, é um jogo de volante, como a gente fala no futsal, que o fixo é mais fixo mesmo. E aí, quando eu chego aqui no Magnus, é um jogo completamente diferente, é, é um nível completamente diferente. Lá, a BB não disputa a Liga Nacional mas aqui o Magnus disputa, então tipo assim, aqui os treinos é outro nível, é, é impressionante e o, é o movimento é muito diferente o jogo, porque eu tá fixo uma hora ele está fixo, uma hora ele está ali no pivô, uma hora ele não tem posição guardada aqui no Magnus, então esse começo para mim é, foi muito difícil para pegar os movimentos, então até hoje eu estou me acostumando ainda, mas enfim. É um grande salto, meu primeiro ano de profissional no Magnus. É, Muita gente cobra, tem que ter mais minutagem, mas enfim, já estreia com o Luminal. Então, aos pouquinhos a gente vai pegando mais experiência, pegando bagagem para ter um pouquinho mais de minutos. Mas é um, é um grande prazer, mas aqui é, é outro nível, de verdade. O Tofa, eu queria até voltar um pouquinho mais na história, tá? Não vou nem falar de ABB, ah, eu queria falar de você, molequinho. Eu vi no seu Instagram várias imagens desde pequeno você jogando como que foi esse início desde pequeno você sonhava em ser jogador de futebol você mirava o, o, o futsal mirava o campo vi que você é amigão do Moreira do São Paulo queria que você Contasse um pouquinho pra gente como foi a iniciação no, no esporte a gente brinca aqui a gente fala toda semana o, o país é, é, o país do futebol é o Brasil e na verdade eu sou um defensor de que o, o Brasil é o país do futsal que a molecada começa a jogar futsal, e não futebol de campo, né? É, assim, desde o meu começo, eu sempre joguei futsal. É, eu morava em São Bernardo, aí quando eu mudei para São Paulo, eu já entrei numa escola, e nessa escola foi aí que eu conheci o Moreira, que é o jogador de São Paulo, para quem não conhece, que até hoje, desde quando eu entrei nessa escola, até agora, com nossos 20 anos, é meu melhor amigo, é o cara que eu peço conselho, é o cara que me ajuda demais. É o, ele é mais novo que eu, mas parece que é o meu mais velho, entendeu? Então... Mas, enfim, desde o começo, eu sempre jogava com ele, é, com ele, com o Moreira, sempre estava junto, desde a escola, depois a gente foi para o clube, aí ele foi para Palmeiras, aí eu fiquei no futsal. Então, foi meio que uma transição muito legal, mas ele trilhou um caminho no campo, eu comecei a treinar um caminho no campo também no esporte com São Bernardo, aí depois não deu certo, aí depois eu fui, enfim, comecei a fazer peneira, aí eu fiquei um tempo um tempinho no Penha treinando, aí depois, nossa, foi uma loucura, aí fui dispensado. Aí passei em peneira, aí fui pra beber. Então, tipo assim, é, parece que foi muito. Tipo assim, Deus falou pra mim: ó, você tem que persistir, porque ó, nessa caminhada que eu, até chegar no Magnus, eu tinha tudo pra desistir. Já fui dispensado, já passei por mais de 200 moleques em peneira, para na última fase eu e mais quatro é, ser mandado embora. Aí, então, assim, vou te falar, eu tinha tudo pra desisti mas eu persisti e graças a Deus eu tô aqui no Magnus hoje em dia muito legal muito legal você tá falando muito de peneira e a gente tem um videozinho né meu diretor de uma peneira só você indo para a peneira aquela expectativa então eu vou vamos chamar o vídeo Paulinho e aí depois Bora. eu quero que vocês dois falassem de como essa essa expectativa o nervosismo da peneira como que rola então tá na tela pode botar meu diretor é a última chance de virar jogador. Fui fazer uma peneira. Na minha cabeça, que se não desse certo dessa vez, nunca mais daria certo. Tava indo fazer uma peneira de futsal subindo um tá, negócio estadual de 2020. Cheguei na faculdade só pensava na peneira, mano. Já cheguei em casa, já me troquei, tava bem nervoso. Vindo na rua, porque, né? Tinha de transporte público, vi de metrô no caso, tava muito nervoso. Eu diria nervoso, diria confiante também, porque seria a última oportunidade que eu iria tentar, né? Cheguei no clube já, já tava concentrado. nas jogadas que eu queria fazer, pensando em como eu queria jogar. E coloquei na minha cabeça que tudo que não podia faltar é vontade, porque vontade tem disso. Vontade de vencer, vontade de ficar no time, eu tava de sobra. Vontade de jogar nesse ginásio gigante. Enfim, eu tava com vontade de vencer de verdade. E esse é isso, eu consegui. Peguei meu uniforme na rouparia, rapaziada, a gente ficou demais. Já me troquei, coloquei meu uniforme, shorts, camisas. Aí já é no pós-treino. Essa resenha não tem preço, rapaziada, não tem preço. Tô indo pra casa de metrô, olha eu aí no meio entrou feliz com o novo sal apresentado agora. é muito comentário eu posto vídeo do resultado amanhã para ver se passearam e eu quero saber essa daí você passou né Tofa passei passei ó essa aí foi foi uma história engraçada porque eu cheguei na BB ninguém ninguém sabia que eu fazia vídeo eu gravava alguma coisinha ou outra e realmente porque no começo do ano é na peneira de enfim muitos moleques que eu tinha falado eu praticamente meio que tava certo em um clube E aí de última hora eu acabei indo pra, sendo indicado para outro Enfim, não deu certo naquele clube Aí eu falei assim, ó, agora, é agora ou nunca tipo Aí um, me indicaram na BB E nesse vídeo, parece que eu fiquei um dia, dois dias eu Fiquei um mês fazendo teste na BB E a rapaziada de lá não sabia o que eu fazia Não tinha nada a ver com, com internet, nada Aí eu fiquei um mês fazendo teste lá e aí, eu passei, aí já estreiei como titular. Então, graças a Deus, deu certo. Mas, realmente, se eu não tivesse passado nessa, nessa peneira da BB, sinceramente, eu acho que eu ia largar o sonho. Então, igual eu falei, parece que foi predestinado, assim, sabe? Aí, pra o Bigão também, né? O meu técnico foi. que passou o Bigão da BB. Esse aí me ajudou demais. Mas, enfim. Eu queria fui. colocar o Paulinho na conversa aqui, Tofa. Tinha muita peneira no seu tempo? Você fez muita Tinha. peneira também de moleque, Paulinho? Como que era? Não, primeiro eu queria até mandar um, um abraço pro Bigão, né? O Bigão, que foi o treinador aí do Tofa, foi meu companheiro de equipe, uma pessoa sensacional. Jogou comigo no Barueri. Assim, eu fiz duas peneiras, né? Então, assim, hoje muita gente me conhece e fala: ah, o Paulinho japonês jogou no Corinthians, mas a primeira peneira que eu fiz foi no Corinthians e eu não passei. Então assim, né, que nem eu tô falando é luta, né? Eu fiz a primeira é, e, e assim a peneira tem alguns detalhes, né? O Mauro, tipo, você tem a personalidade, né, de você estar indo lá é, é, e assim tem algumas situações. Você ir sozinho para uma peneira é uma coisa. Se você ir acompanhado é uma outra coisa. Você fica um pouco mais à vontade. E tem também a parada do clube, dos jogadores que estarem no clube eles te ajudarem. Por que que eu falo isso? Porque quando eu fui fazer o teste no Corinthians eu não fui ajudado. Então, assim, eu fui meio colocado ali, assim. Então, eu era um moleque, era um moleque que jogava bola na rua e não, tinha, não conhecia nada de tática. Então, assim, não fui ajudado. E eu já passei pelo, pela fase também de ajudar quem foi fazer teste. Então, assim, eu já estive, por exemplo, na GM e chegou o cara para fazer teste no adulto. E eu ajudei o cara, porque eu tinha passado por situações onde eu não fui ajudado e eu fui prejudicado. Então, acho que isso é importante também. É, e no teste que eu passei no Clube Atlético Ipiranga, eu já fui mais à vontade, porque eu fui com mais sete amigos. Então o meu professor da escola conhecia o treinador e ele levou mais sete jogadores junto comigo, então eu já estava mais à vontade. Então você fica mais seguro né, do que você sozinho e, e rezar, né, como a gente viu o Tofo ali, e ter personalidade e enfrentar. Mas assim, foram duas peneiras: uma a, a do Corinthians eu não consegui passar. E aí no Clube Atlético de piranha eu consegui passar. E o, o apoio da família, rapaziada, nessa hora aí? Você teve, Tofa, como que é a relação? Você falou que seu tio jogou até com o Paulinho, né? É, seus pais apoiam esse início de carreira, sempre te apoiaram. Como que é essa relação com seu tio, que é ex-jogador? É ex-jogador, né? Não tô falando nenhuma bobagem. É jogador, né? jogador De repente tá jogando é, aí até hoje, né? Eu tô, tô cornetando. <laughs> não, não mais jogando não. Mas meu tio, é, tio Ricardo, ele sempre me apoiou, minha vida inteira, meus pais também, mas enfim, o futebol, como ele era um cara mais vivido, né? Enfim, jogou na base do Santos, no campo, jogou no Santo André, jogou no, no Corinthians Futsal, então ele já era, era mais vivido e ele entende mais algumas coisas do meio, sabe? Às vezes você tá, enfim, às vezes tá triste porque fez um treino ruim, ele vai lá e me ajuda. Cabeça, enfim, então ele me ajuda demais, mas meus pais também. É, sempre me ajudaram, sempre me apoiaram, eles são meu braço direito. Quando eu tô triste, eles me ajudam. Quando eu tô feliz, eles comemoram comigo. Então me apoiam, porque não é fácil. Hoje aqui eu tô em Sorocaba, tô morando sozinho. É, larguei, minha, larguei minha família, né? Então me apoiaram. Sempre deixaram eu fazer minhas decisões e seguir meus sonhos. Então, eu acho que é o mais importante, apoiar e deixar o menino ir na luta mesmo. E cabeça no lugar morando sozinho em Sorocaba, hein, menino? Estamos de olho aí, hein? Já vou pegar o Zap do seu pai e falar, ó, oh, seu Tofa, bota esse menino aí na linha. Tem que andar sempre na linha, né, Paulinho? Ah, não. Tem, tem hora para tudo. Tem hora para treinar, tem hora para festejar, tem hora para namorar, tem hora para é, para tomar uma. Mas tá tudo certo. E agora Sim. esse programa hoje tá tá pesadíssimo, hein? Temos uma pergunta especial para você, Tofa, de influenciador para influ... pra... de influenciador pra influenciador ufa quase que não sai meu parceiro Billy do futsal manda braba Billy salve meu parceiro tufa como é que tá tudo certo nego? primeiro parabéns aí pela sua trajetória pela sua caminhada você é um cara que merece mais corre atrás minha pergunta é o seguinte acho que muita, muita gente quer saber talvez alguém até já tenha feito essa pergunta mas para você o que tem sido mais difícil né nessa nesse momento lá no Magnus é, você que já é um cara que carrega muita gente, né? acompanhando você, vai para um time que também tem uma pressão, uma mídia gigante. Então, o que está que sendo mais difícil? É, de fato, jogar lá dentro da quadra, ou tem outras coisas aí que tá sendo mais difícil extra-quadra? Fala aí para a gente. Tamo junto, Nego, sucesso! Pô, e aí? É, meu irmão, irmão de coração, eu encontrei ele já lá em Jaraguá, na Supercopa. Bom, vou te falar é, o que está... Tem várias coisas, né? Várias coisas diferentes que eu tô vivendo aqui. É, enfim, primeiro, por exemplo, aqui no Magnus é um time que tem muita mídia, né? Tem muita muita torcida de todo canto do Brasil. É, quando eu cheguei aqui, muita gente gostou e tem muita gente que não gostou. Então, a gente, eu aprendi melhor a lidar com crítica. Não é fácil. para quem fala que é fácil ficar ouvindo as outras pessoas falar a besteira de você, não é fácil. Só eu sei como... Eu cheguei aqui, que eu batalhei, que eu não tô aqui para brincadeira. Então, não, isso é uma das coisas mais difíceis que tem. Enfim, de ouvir crítica, enfim, tô aprendendo ainda. Lidar com e o hate não é mole, de né? Quadro. Oi? Lidar com o hate não é mole, ainda mais você que é uma não pessoa é pública, que, que é super Sim. grande na, nas redes sociais. Então, muita gente vai lá e vai cornetar. Muita gente. E outra coisa também é dentro de quadro. Igual eu falei que é... Que é um, não é um sistema que a gente fala aqui, mas é, é um jogo, jogo totalmente diferente. E, por exemplo, eu tô aqui com a bola, do nada vem um charuto te marcar. Meu, você é, é, tem que. Entendeu? O charuto é um. Meu, você tem que ver o charuto marcando. Eu nunca vi coisa igual. É muito bom. O charuto é muito bom. Então, por exemplo, por exemplo, o charuto ele gosta de dobrar. Ele, enfim, sai do, de, de uma marcação e já vai te dobrar. Meu amigo, quando o charuto dobra, para você sair da marcação é... É muito difícil, então, por exemplo, o jogo em si, você tem que pensar mais rápido, tem que, enfim, ter ações mais rápidas. Então, isso é, é muito difícil, é muito difícil. Então, eu tô, me acostumando ainda, pegando jeito, mas Deus quiser, vamos evoluindo cada vez mais mas isso aí acho que é o que eu mais está me pegando assim. O Paulinho boa análise quando o charuto dobra o bagulho fica louco quando é isso aí. Quando o charuto dobra o negócio fica louco hein? é e até falando do charuto para mim é, é o melhor pivô do Brasil porque além dele fazer gol ele tem essa característica que o tô falou ajuda muito na marcação né é muito intenso então eu concordo com ele aí nisso que ele falou é, posso fazer uma pergunta? Claro, aqui é tudo nosso. Eu queria até falar pro Tofa, né? Porque, assim, é, é, se ele já foi pro Magnus com a cabeça voltada, que ele ia ter que esperar um pouquinho mais esperar a chance dele porque ele tá jogando numa posição que tem o Rodrigo e tem o Lucas Gomes que é o cara que tá brigando para ir para o mundial, né? Como que ele como que ele trabalha a cabeça dele, a família dele ajuda, como que ele, ele veio pro o Magnus pensando assim, pô, eu vou ter que ter muita paciência, vou ter que esperar porque os caras que são na minha posição são caras referência, como que ele chegou no Magnus pensando principalmente na posição que ele ia jogar. Bom, eu isso então aí eu tinha certeza que, que ia ter que esperar para jogar. É, eu tava esperando mais oportunidade no estadual, ontem, por exemplo, teve estadual, joguei um pouquinho mais Então, pô, eu tô com as minhas referências da vida O Capita, sem palavras, sou fã, declarado do Capita O Lucas Gomes é outro que vocês têm que ver esse menino treinando, eu nunca vi coisa igual é, Por exemplo, o que eu, que eu mais gosto do Lucas Gomes é que ele não perde a bola, é impressionante tipo, Eu sou um cara que odeio receber a bola de costas o Lucas Gomes recebeu lá no meio de costas, com três caras em cima dele e não perde a bola. Então eu tô, enfim, do lado dos melhores do Brasil. E é claro que eu, que eu vou ter que ficar. Eu vim com, com essa cabeça, sou um menino muito novo. Primeiro ano de principal no Magnus. Então eu falei, cara, eu vou aproveitar ao máximo, aprender o máximo. Porque eu tenho certeza que nesses, acho que tô três meses aqui, já evolui muito, muito, tipo, sem palavras assim. Então eu vim com essa cabeça, eu sou um menino muito. Muito aberto, que gosto muito de ouvir, pergunto muito, e, e sabia, quando eu vim para cá eu, eu tinha essa percepção que, que tinha que ir mais com calma, que tá, enfim, tá eu, tem, tem eu e mais quatro que subiram, que subiram no sub só eu que não era da base do Magus, então tinha essa cabeça, tava aberto, então acho que isso é o mais importante, sabe? Eu sabia que tinha que esperar um pouquinho mais. Um... O Tofa, o diretor tá me soprando aqui. Temos uns números. Quantos gols tem o Magnus, diretor? Bota na tela aqui pra gente. Olha só a quantidade de gols desta temporada da LNF que tá só na terceira rodada, tá? Magnus é o líder, tem 13 gols. Como que entre faz gol num time desse que já joga tão bem, né? Joga tanto. É, é uma resposta, né, Paulinho? É uma resposta e assim, mas é, acaba sendo bom, né? Porque você estando numa equipe, né, Mauro, que faz muito gol, você acaba entrando no embalo e vai e vai, é, é, tendo mais oportunidades, né? Vamos lembrar aqui que o Magnus, ano passado, se eu não me engano, foi a segunda foi o segundo melhor ataque da competição, só perdeu para o Atlântico de Reixim, com mais de 100 gols, né? E está se assim, encaminhando para isso também. Então, assim, eu acho que é até legal. Porque você estando numa equipe de qualidade que faz tanto gols, você acaba né, aparecendo mais, você acaba aparecendo mais na cara do gol, vai, você vai ter mais oportunidade de guardar umzinho ali. É isso. E, Tofo eu queria te fazer uma pergunta falando do outro lado, da sua outra carreira, que é ser um influenciador, né? Você não, não deixou Sim. isso de lado. E, e eu te acompanho já tem, já tem algum tempo, e as suas redes sociais, elas praticamente dobraram de tamanho, né? Depois que você, você foi... Para Magnus, você, quando você estava na BB, você tinha pouco mais de 200 mil seguidores, hoje você está pouco mais de 500 mil seguidores. A gente vai fazer um pacto aqui daqui a pouco, tá? Você vai mandar todo mundo seguir a gente, <laughs> se inscrever no canal da LNF, <laughs> mas daqui a pouco. Fechado. E aí, como foi para você é, esta mudança de patamar também, né, como influenciador? Então, é, para quem não sabe, eu, eu faço vídeos para o TikTok e para o Instagram, um pouquinho para o YouTube também. Mas TikTok não é dancinha, nada. É minha rotina mesmo, ser um jogador. Então, por exemplo, é... Sei lá, muita coisa que as pessoas não veem. Por exemplo, eu fiz um vídeo mostrando os kits que a gente recebe para viagem. Ninguém sabe como que a gente recebe. A gente recebe numa mochila. Enfim, é mais curiosidade. Aí eu faço uns vídeos também no Instagram com o Capita, né? Junto com o Incolab. Ele dá uma, uma zoada em mim. Mas é maior resenha. Então, cara, essa virada de chave... Foi literalmente uma virada de chave para mim. É, igual a gente falou, o Magnus é uma equipe uma das maiores do Brasil, com muita mídia, então acredito eu também que ajudei um pouquinho o Magnus é, na, nas redes sociais, então para mim essa virada de chave foi essencial. Igual você falou, ganhei muito seguidor, que ainda não ganhei mais notoriedade, né? que eu um fala, então tem que tomar cuidado também, junto disso tem responsabilidade. É, meu pai também me ajuda muito nesse quesito. É, sou de uma família que tem é, bons princípios, então é, nunca deixei subir para a cabeça. Nunca, sabe, é, nunca fiz nada nesse sentido. Então acho que isso é o mais importante: ter uma base familiar, é, saber ouvir, é, saber o que postar, o que não pode postar, o que pode postar. Porque tem coisa que não pode postar e tem coisa que, que a gente pode. Então acho que isso é o mais importante: ter, ter a cabecinha no lugar. Tem mais uma pergunta pesadona aqui, hein? Convidado especialíssimo, um beijo, meu querido Raoni Manda Braba. Fala, Tofá, beleza, cara? Prazer falar contigo, eu sou o Raoni Pacheco. E a pergunta que eu faço é a seguinte: esse time do Magnus sempre, fisicamente, está voando nos jogos, faz sempre uma preparação forte. Como é que você tá sentindo esse dia a dia com esses caras? Eles correm muito mesmo? É um treino intenso? Como é que é? Lidar com esses caras no dia a dia, no treino também com bola. Só tem fera lá? Fala um pouquinho pra gente desse dia a dia do Magnus lá em Sorocaba. Valeu? Boa sorte pra você nessa temporada. Deixar meu beijo aqui pro Douglão, que trabalha lá no Magnus, nossa lenda do futsal. Valeu, sucesso, top! Valeu, Raoni. Pô, o Douglão, e, ó, o Douglão. Vou te... Esse cara é maravilhoso, o bruxo que a gente fala. Mas, gente, é isso que a gente fala. Por exemplo, o Magnus é o Magnus porque tem toda uma equipe por trás. Por exemplo, é nesse quesito de preparação física, tem o Mauro, Mauro Sandri, que é da seleção brasileira. vocês tem que ver, gente, o aquecimento nosso, acho que demora uma hora, aquecimento, mobilidade com que é nosso físico. Então, é tudo, tudo feito nos mínimos detalhes. Todos os meses a gente tem percentual de gordura, inclusive eu passo também com nutricionista, tem nutricionista, nutricionista no clube. Então, é tudo feito nos mínimos detalhes, tem percentual de gordura, tem, tem o físico. No começo do ano, a gente fez o parque Campurim, que, que teve na série do Fred, né? Que todo mundo, meu Deus do céu, o parque Campurim. Então, a nossa preparação física é muito bem adequada. Por exemplo, ah, teve um treino muito muito pesado ontem. Hoje, eles já dão uma segurada. Então, é muito bem feito pra gente evitar lesão lesão, pra... porque é tudo bem programado. Aí, o Ricardinho também, os treinos do Ricardinho, sem palavras, é muito intenso. Então, é muito. Bem estruturado aqui, sabe? É isso que eu tô querendo dizer. Por exemplo, academia: a gente, por exemplo, a gente faz, sei lá, seis séries de perna. Só que aí não é seis séries tradicionais. A gente dá uma pausa no meio e vai com o Mauro fazer exercícios funcionais. Então, acho que tudo isso é, ajuda demais, demais mesmo, porque eu tô aqui há três meses e eu sinto uma evolução no meu físico. Eu sinto uma evolução, enfim, eu sinto me sinto um pouco menos cansado com o passar do tempo. Eu acho que é. É uma série de fatores da comissão técnica que é sensacional, seleção brasileiro. Agora eu queria entender essa careta que o Paulinho fez aqui, quando você falou uma hora de aquecimento, o Paulinho fez uma careta de ai! É o Mauro Sandri. Mauro Sandri é um dos melhores preparadores físicos do Brasil. Mas, assim, com certeza o Mauro e o Tofa, é, o, o Mauro ele tem uma cabeça já diferenciada. Ele, ele tem como inspiração o João Romano, que é o, treina, que é o preparador físico de Araguá. E o, quando eu trabalhei com o Mauro no Corinthians, ele já tinha essa cabeça diferenciada para jogadores acima de 30 anos ele fazer um trabalho diferenciado. Então, por exemplo, o Tofa, que chegou agora, tem 20 anos, ele vai fazer lá 10 piques de 600 metros. O Paulinho japonês velho ele vai fazer cinco. Entendeu? Então já tem essa diferenciação, mas é o Mauro evoluiu muito, né, desde que ele estava comigo no Corinthians e, como o falando, falou, um dos melhores do Brasil hoje. Só vou fazer e, por uma exemplo, correção. No Mauro, o aquecimento do Mauro não é aquele aquecimento chato, assim, sabe? Às vezes é aquecimento com bola, é aquecimento sei lá bobinho, quadra inteira. Peladão. Então é um aquecimento peladão, peladão é. Acho que tá empatado o peladão aqui no Magnus então é sensacional de verdade é, e essa parte da mobilidade que me é muito importante que deixa a gente realmente preparado para evitar lesão que é o mais importante né? não ter lesão não só fazer uma correção aqui toval não é paulinho japonês velho tá? é paulinho japonês sábio paulinho japonês experiente <laughs> Velho nunca, velho jamais. Não vou admitir neste programa. Obrigado, obrigado. Tá bom? Mano. Esse obrigado. tipo de comentário, só que é um programa sério. Temos um, um clubismo e uma idolatria assim, tá? Aqui a é, que é bagunça é organizada. Ô, Tofada, já estão me avisando que daqui a pouco você tem treino, eu preciso te liberar, tá? Então vou, vou para as últimas aqui. Queria saber por que do número 20, se tem alguma, alguma relação especial do 20, se você escolheu, se, se foi imposto pelo time. Se é, é para usar fácil no cupom de desconto, qual é que é? é. Meu, a 20 <laughs> foi a minha estreia da BB. Eu tava lá, na, fui para o jogo, enfim, não fazia a menor ideia que número que eu ia usar. Aí o Josi, que é o, o diretor da BB, tava distribuindo a camisa, ele já tinha colocado na sua mão o número 20, ele me deu a 20. Aí eu comecei a usar a 20, criaram o hashtag com a hashtag Tofa20. Aí ficou, falei, quer saber, vou usar a 20 até o resto da minha vida. Já virou marca registrada. O problema é que, por exemplo, se tiver outra pessoa com a 20, aí eu vou ter que mudar, mas, enfim, a 20 foi uma história inusitada. Com o Josi, inclusive, grande abraço pro Josi. O Josi é uma pessoa sensacional lá da BB. Imagina você chega no Magnus e o Capita fala assim: agora eu vou ser o 20. <laughs> aí, aí eu sou o 90. Pode ficar. <laughs> Muito legal essa relação que vocês têm, eu acompanho na, nas redes sociais, é, é, é muito bacana. O Capita é um cara que te abraçou realmente ali no elenco, né, Tofá? Sim, o capita, capita é literalmente um Capita, um Capitão. Ele é um paizão para mim, é, ele me dá bronca quando eu preciso tomar bronca, ele me dá conselho quando eu preciso dar conselho. Então, inclusive minha mãe, minha mãe segue o Capita, ela responde meus stories. E falar assim, esse, esse é meu filho, esse é meu filho, então o Capita dá risada, o Capita realmente cuida de mim, ele, igual eu falei, ele dá bronca quando eu me... às vezes eu preciso tomar umas bronquinhas também, ele me dá umas bronquinhas, então ele realmente é um paizão aqui para mim no Magnus. por favor vou pedir sua ajuda, tá? Sua força aí nas redes sociais para mandar a galera se inscrever. No nosso canal do YouTube aqui da LNF, então você tem uma lição de casa, vai fazer essa para nós, tá? Por favor. É. Estamos hoje com quase, falta muito pouquinho para 100 mil. Eu acho que a nossa missão, depois da sua, que você vai postar, vai falar, se inscreva lá, todos os jogos da LNF de graça, né? Todas as transmissões com feras do futsal. Eu acho que a gente podia colocar, Paulinho, 150 mil, né? Esta semana, para semana que vem chegar e falar, pô conseguimos 50 mil inscritos no canal é, é um bom número tô sendo Porra. otimista será Tofa <laughs> acho que é acho que é um bom número Vamos fazer acho que dá dá para buscar né dá, dá para buscar. buscar e aí eu queria te perguntar o lance do T quem que inventou o, o, o T de Tofa T? que de, desde criança eu vejo lá você faz assim aí tem foto você menininho fazendo assim, T sim ah é é Tofa né acho que não tem segredo é, quando fizer um gol aí na liga se o nosso Deus quiser aí qualquer dia já vou fazer um Tzinho aqui, armar uma comemoração <laughs> legal. A rapaziada faz gol, assim, a criançada faz gol, me marca no, nos stories fazendo o T. Acho que isso não tem preço. Esse carinho aí que, que a garotada tem, assim, não, não tem preço. Pô, marcar fazendo a comemoração igual a do Capito, né? A do Capito também. Então acho que isso não tem preço, que isso é muito legal. Se Deus quiser na Liga Nacional, aí eu faço o gol e comemoro com o T pra vocês aí. Fechado, combinado. Tofa, para a gente encerrar, para a gente fazer um collab legal, eu queria que você me ajudasse faz assim, ó. Deixa eu ver. Consegue fazer aqui, ó. Isso. Você faz o M de Maurinho e eu faço o T de Tofa, tá bom? E aí você manda o pessoal me seguir lá, seguir a LNF, <laughs> seguir o Paulinho japonês. Segue todo mundo aí. Queremos bombar nas redes, hein, Tofa? Fechado. Obrigado, irmãozão. Todo o sucesso do mundo para você. Que sua carreira seja brilhante. Que você, o início já está sensacional, mas que você chegue. Muito mais longe ainda, quem sabe um dia vestir a camisa da seleção brasileira, ter uma história bonita que nessa fera que divide este, este vestiário comigo aqui, eu tenho essa sorte e essa honra. Muito melhor suas palavras, hein? Tofa, é... queria te, te agradecer pela entrevista, te desejar toda a sorte, pô, gostei demais. A gente nunca tinha se falado, obviamente. Pô, me, me parece um uma atleta né, com a cabeça muito boa, com a família. É, apoiando por trás, aí então acho que esse é o caminho, né, ter a consciência de que você é hoje, da batalha que você vai ter que, que ter, né, pra, pra, pra triunfar ainda mais, então parabéns e desejo todo sucesso para você nessa temporada aí, e um grande abraço meu amigo Muito obrigado meus amigos, foi uma grande honra e qualquer dia a gente se encontra aí tô, tô devendo uma camisa do Magnus pra vocês aí. Tá, boa. Se semana que vem não tiver a camisa do Magnus <laughs> neste vestiário, amigos. Ó, a corneta vai. Vou cobrar, hein? Vou cobrar ao vivo, hein? Tá, já, já estamos sabendo. Vamos cobrar. Se cuidem, irmãozão, bons treinos por aí. Boa, moleque, isso é muito bom. Obrigado, gente. Abraço. Ah, moleque, gente boa, hein, Cara, Paulinho. Eu bom papo, hein? hein? Inteligente, fala bem, cabeça boa. Eu acho que esse é o caminho. É isso. E a gente falou de alcançar um dia, quem sabe, seleção brasileira. E tivemos jogos ao gancho aqui, meu diretor. Tivemos jogos da seleção brasileira. Não teve LNf no último final de semana, mas a seleção entrou em quadra. E aí, como que foi? Você gostou do que você viu? Você achou que tem, tem base para melhorar? Olha, é, Mário, é, o Brasil foi com uma seleção bastante diferente, né? Com muitos jogadores que estavam pela primeira vez na convocatória, como é, o Henrique, é, Richard, William Bolt, o Lucão, né, também. Então, assim, encontrou dificuldades, obviamente, no primeiro jogo e muitos jogadores diferentes, né, apesar do Marquinhos ter usado alguma base ali, principalmente do Alpoço, mas o Brasil encontrou dificuldades, mostra também a evolução do futsal, né, acabou perdendo para a França, que tem bons jogadores, uma, uma seleção bem treinada, acabou perdendo por 3 a 2 Contra a Ucrânia já jogou melhor, teve, assim, a felicidade de ter aberto o marcador rapidamente, e ter feito o segundo e o terceiro muito rápidos, através de uma, uma falha do goleiro, mas assim, mérito também para o Felipe Valério, que fez os dois gols, na, é, que foi pressionar o goleiro e acabou abrindo 3 a 0 rapidamente e o jogo fluiu com mais tranquilidade. E ontem, contra a Lituânia, né, uma equipe que, na minha opinião, das que o Brasil enfrentou, era uma equipe mais fraca. É, não tirando o mérito do Brasil, mas uma equipe que pouco apresentou e batia demais. Muitas faltas, um jogo muito físico, batendo o tempo inteiro e o Brasil abriu um 8 a, é, assim, fez o primeiro tempo com 8 a 0 no segundo tempo não fez nenhum gol, mas né, 8 a 0 no primeiro tempo já foi o suficiente para que o Brasil pudesse vencer. Eu acho que é válido para o Marquinhos ter é, esses novos jogadores, uma, uma, de repente uma lista maior né, para o Mundial. Eu acho muito difícil, porque o Marquinhos já trabalhou um ciclo inteiro com alguns jogadores importantes que não foram, por causa da Final Four lá na Champions, né? Jogadores que ficaram aqui no Brasil, que foram muito bem na Copa América. Mas, assim, esses jogadores que estiveram lá pela primeira vez, jogadores que mereciam se destacaram aqui no Brasil, o Lucão também lá na Espanha. Então, assim, um leque maior para o Marquinho Xavier, valeu a experiência, mas na minha opinião, o Marquinho já tem uma base muito boa para o Mundial e que desses jogadores que foram pela primeira vez, é, eu fico na dúvida se eles terão essa chance de ir para o Mundial. E aí, puxando, quando eu falo que é a, a melhor liga de futsal do mundo, eu não estou mentindo, dos 14 convocados, quantos saíram aqui da LNF? X5, né? Lucas Gomes, Leandro Lino, Richard, é, William Bolt e, e Henrique do Jack. exatamente. Brabo, hein? E olha que a Neve tá só começando essa temporada. No final é. da temporada você vai ver. Leandro Lino, Leandro Lino e Lucas Gomes, muito mais dentro da, da briga pelo Mundial, na minha opinião, que são jogadores que fizeram parte do ciclo. E aí, aquilo que a gente falou, né? O Henrique, o William Bolt e o Richard pela primeira vez, né? Então, assim, foi a última convocação antes da convocação final para o Mundial. Assim, Manter a minha opinião, Eu acho difícil deles estarem no mundial, mas obviamente vale a pena, né? Eles irem para a seleção ter essa experiência que foi muito legal e merecidamente. Vamos dar uma passadinha na tabela de jogos da quarta rodada da melhor liga de futsal do mundo. E aí, quando a gente falou um pouquinho já na semana passada, a gente adiantou alguns confrontos interessantes, né? É, você estará aqui, né? Você estará na transmissão Estarei, de hoje. Um Estarei depois da é. cobrança de Tel José, estaremos juntos aí, São José e a Soeva na amanhã, né? Isso. Amanhã, e dessa primeira página aí, a CBF Minas, né? Um bom jogo. Temos o clássico catarinense, Blumenau e Tubarão. E esse, esse jogo aqui, ó. Pato e Jaraguá também, muito bom. Todos os jogos são bons, mas se a gente tiver que destacar, eu destaco esse aí Pato e Jaraguá, lá em é Pato Branco, Pato Branco. Vivendo um excelente momento, invicto na competição até agora, né? E, vamos, e o Jaraguá se recuperando. Vamos para a segunda página, que tem jogadaço. Nossa Senhora, tá pesadíssimo. Temos um Atlântico e Corinthians ah, lá, nesta rodada, né? É, 21, domingo. Domingo, sábado? Isso, exatamente. Não, domingo? No domingo. Domingo. No né? domingo. Tô perdido no calendário, mas o jogo é, o jogo é tão bom que eu, eu fico maluco aqui. Então, Atlântico e, e, e Corinthians, eu acho que é o, o grande destaque, né? É, o Atlântico também não mandou a camisa, hein? Pode ah, dar Atlântico! Ah, vai ser cobrado aqui semana que vem, será? Ó, dá até pra gente aproveitar. O Atlântico não mandou, o Corinthians não mandou, o Campo Mourão não mandou, Praia não mandou, Magnus não mandou, Taubaté não mandou, Foz não mandou. Cascabel assim. nós temos, mas precisa mandar outra, né, diretor? É. Tá, tá na hora, já temos mandou, Jeque mandou, São Lourenço e Esporte Futuro. Então, essa página aí, a grande maioria precisa mandar a camisa. E falando dos jogos, obviamente. Aí, ó. É, era para falar do jogo que vocês ganharam bronca. Vocês estão felizes, diretores de clubes? Hã, coisa feia, tomando bronca aqui, ó. E obviamente, né, nessa página aí, temos um Atlântico Corinthians, final da Liga de 2022, no mesmo cenário, né, onde o Corinthians conseguiu a vitória. Então, um grande jogo, o Corinthians vendo uma vitória, mas. Com dificuldades nesse início, o Atlântico se recuperando. Tem o Magnus vai jogar em casa, né? Campo Mourão e Praia Clube também, bom jogo. Campo Mourão, inclusive, ontem tomou no Campeonato Paranaense, pegou o Marreco, tomou de 7 a 0. Então, assim, vai com a cabeça um pouco cheia para esse jogo aí. Foz Cataratas de que a gente falou que foi, inclusive, oitavas de final do ano passado, né? Temos um clássico paranaense aí, ó, Cascavel e Marreco também, muito bem. Pelo lado do Campo Mourão, que a gente falou, perdeu de 7x0. O Marreco ganhou de 7x0, então vai com a cabeça boa também. E o São Lourenço, né? São Lourenço, no, três jogos, três vitórias contra o esporte futuro, que ainda não venceu. Ia pedir justamente isso para o nosso diretor, a classificação aqui, para a gente relembrar, né? A gente fez essa pausa de, de uma semaninha sem rodada, só para lembrar quem quem está no topo, quem está com alerta ligado. Então tem Joinville e Pato São Lourenço com três vitórias, a CBF, Praia. Com sete pontos, duas vitórias um empate. Já vindo ali um pouquinho mais atrás, Magnus, Jaraguá, Marreco, Campo Mourão e Atlântico com duas vitórias. E aí começa a embolar aquele meio de campo. Pode passar para a segunda, Avelar, por favor. E aí, alerta ligado para Asoeva, Santo André, Brasília, Blumenau. Posso colocar Tubarão Esporte Futuro com esse alerta já também, Paulinho? Ah, eu acho que todos que estão abaixo ali, né? O. o... Mauro, porque assim até o, o Corinthians ali ó, do Corinthians para baixo tá, é, são três pontos de diferença, né? Então uhum. é, alerta ligado aí o Corinthians, como eu falei, né? Atravessa uma fase não muito boa. Só uma vitória em três jogos, né? E agora vai para né? E obviamente do Corinthians para baixo ali obviamente é assim a diferença é muito pouca, então alerta ligado pra, do Corinthians para baixo para todo mundo. Muito bom, seu Paulinho. Estoura o nosso cronômetro. Aquela hora do tchau final. Salve, abraço, cobranças. Cobranças sempre na DM do Paulinho, tá, gente? Então, mais uma vez, muito obrigado. Mais uma semana ao seu lado, meu amigo. Obrigado. Eu que agradeço. Semana que vem a gente está de volta. Já com gols, né? Se Deus quiser, com. Dibris. Com dibres e com os inscritos. Ah, 150 mil no mínimo. Exato. 150 mil inscritos no canal. Não perde a chance. Manda para todo mundo. Todos os jogos da rodada ao vivo, de graça, transmissão profissional. Então, não, não sei o que você não está mandando para todos os seus amigos do futsal, do futebol, do trabalho. Manda todo mundo se inscrever. Não me façam passar esse carão de chegar semana que vem e não estar tá 150 mil, hein? Por favor, né, Paulinho? Exatamente. Né? Com a ajuda do Tofo, a gente vai chegar. Ah, aqui ó, lembrando, tem quinta-feira o Moarão em Brasília, 20 horas, meu, hoje, é, é na sequência, meu Deus, eu tô perdido no calendário, daqui a pouquinho tem o Moarão em Brasília, então já fica ligado, nem sai daqui, não, ah, vou acabar o ligado na LNF, vou pro banho, vou fazer janta, vai nada, deixa o computador ligado, bota no máximo, que aqui não vai faltar gol, não vai faltar emoção, é o não é, é Paulinho? Isso, abertura da quarta rodada, a LNF volta com tudo, hein? E semana que vem estamos aqui no programa da melhor liga de futsal do mundo. Muito obrigado pela sua audiência e a gente tem um encontro marcado na quinta que vem. Tchau!